Shalom Aleihi, que a paz seja sobre todos, Ani Rudá. Bem-vindos comigo aqui no canal, que agora em nome definitivo, sem mudança, né? Vocês já viram aí o nome, a Torá para a vida, né? Pois a Torá é a base da nossa vida e vivemos baseado na Sagrada Torá, a Torá que Hashem nos deu. Bom, eu deixei o vídeo das duas casas todo pronto. Vocês podem ver que eu estou com a mesma roupa em todos os vídeos, porque eu gravei tudo de uma única vez. Para não ficar pesado para quem assiste, eu dividi ele em várias etapas e vários temas. Mas o único tema é as duas casas de Israel. Houve um problema aqui no meu computador e alguns vídeos se perderam. Então eu tive que regravar esse vídeo. Os vídeos vão no ar todo dia na terça-feira, mas esse está indo no ar na quarta por esse motivo. Eu tive que regravar alguns vídeos. Eu estou regravando agora corrido, cheguei do trabalho agora há pouco. Mas a última parte, só falta a última parte, irei gravar ela de uma forma um pouco melhor. Mas vamos para os estudos, vamos para as duas casas de Israel. Hoje, no vídeo de hoje, nesse Shiur, nós vamos estudar o cativeiro babilônico. A gente viu no último vídeo, no último estudo, né, no último Shiur, o cativeiro assírio. Quando Efraim, a tribo de Efraim, na verdade todo Efraim, todo Israel, sem contar Judá, vocês já aprenderam que há uma diferença entre Judá e Israel, pecaram tanto que foram levados e foram assimilados e estão pelo mundo inteiro. Nesse vídeo, nesse shiur, hoje nós vamos falar sobre o cativeiro da Babilônia. Israel foi levado para a Síria e Judá não aprendeu, algum tempo depois foi levado também para o cativeiro da Babilônia porque não aprendeu a lição com seu irmão. Bom, vamos lá. Para isso, nós vamos hoje pegar aqui as nossas Bíblias. Vamos lá, no primeiro livro, Primeira Crônicas, 9, capítulo 1. Vamos lá, como eu disse para vocês, Primeira Crônicas, capítulo 9, versículo 1. O que eu disse para vocês vai confirmar aqui agora. Vocês vão estar vendo aí, olha lá. E todo Israel foi contatado por genealogias. E todo o Israel foi contatado por genealogias, que está escrito nos livros dos reis de Israel. E os de Judá foram transportados à Babilônia por causa das suas transgressões. Ou seja, Israel, a tribo do norte, a casa de Efraim, já foi assimilada, se misturou com tudo, ninguém mais sabe quem é. Acabou. Está perdido até hoje pelas nações. Bom, a gente viu aí, né, que Efraim foi misturado com os gentios. Judá foi para Babilônia. Vamos ver agora em 2 Reis, capítulo 20, versículo 16. Olha aí, 2 Reis 20, 16. Então disse Isaías a Isaquias: ouve a palavra de Adonai, a palavra do Senhor. Eis que vem dias que tudo quanto houver na tua casa, e tudo que entousares nos teus pais até o dia de hoje, será levado à Babilônia. Não ficará coisa alguma, diz o Senhor, e de rei haverá. E ainda que teus filhos, que procedem de ti, e que tu gerastes, tomarão para que sejam eumucos e no poço do rei da Babilônia. Então a gente está vendo aqui a palavra dizendo que tudo que eles fizeram até hoje, todos os tesouros, todos os despojos de guerra, tudo será levado à Babilônia. Tudo. Até os seus filhos seriam levados para Babilônia. Então, vamos continuar o nosso Shiur. Bom, vamos lá. Continuando em 2 Reis 24, no versículo 1 mesmo. E nos seus dias subiu Nabucodonosor, rei da Babilônia. E Joaquim ficou 3 anos servos. Depois virou-se e rebelou-se contra ele. Aqui a gente viu, né, como aconteceu com a casa de Efraim. A Babilônia dominou Jerusalém, dominou o Reino do Sul, e o Reino do Sul, no reinado de Joaquim, ficou submisso à Babilônia, pagando tributos. Mas depois de 3 anos, ele se rebelou contra o rei, né? E rebelou contra o rei, parando de pagar seus tributos e parando de obedecer ao rei da Babilônia. Continuando em 2 Reis 24, agora vamos para o capítulo 10, tá? Vocês podem ler todo o capítulo se vocês quiserem, eu até recomendo, tá? A gente vai ver o que aconteceu com essa atitude, né? Mas vocês podem ler todo o contexto. No versículo 10, naquele tempo subiu o servo de Nabucodonosor,
rei da Babilônia, a Jerusalém, e a cidade foi cercada. Também veio Nabucodonosor, rei da Babilônia, contra a cidade, quando seus servos já estavam sitiando. Então a gente vê aqui que o rei mandou cercar toda a cidade, depois veio ele também, tá? E depois o próprio rei veio ao cerco de Jerusalém. Continuando em 2 Reis, ainda no capítulo 24, tá? Continuamos ainda no capítulo 24, vamos lá, 24, do 12 ao 17. Então saiu Joaquim, rei de Judá, ao rei da Babilônia, ele, e sua mãe, seus servos, seus príncipes oficiais, e o rei da Babilônia o tomou preso, e no ano oitavo de seu reinado. E ele tirou dali todos os seus recursos da casa do Senhor, como foi profetizado lá em cima, e os tesouros da casa do rei, e partiu todos os vasos de ouro que fizera Salomão, rei de Israel, no tempo que o Senhor, como o Senhor havia falado. A gente viu lá em cima que houve uma promessa, né, que o Eterno disse, que tudo seria levado, todos os filhos, todos os despojos de guerra, todo o patrimônio, tudo que Judá tinha seria levado. E a gente viu isso se cumprindo agora. O rei Nabucodonosor cercou a cidade, porque Ezequiel parou de obedecê-lo. Então cercou a cidade, levou todo o ouro, levou todo o povo, todos os príncipes, todo mundo. Deixou apenas pessoas muito simples na cidade, que não tinham poder político, que não tinha influência militar, nem nada. Então a palavra de Adonai, do Senhor, aqui nas Bíblias gregas, se cumpriu. Bom, vamos no profeta Jeremias. Jeremias profetizou isso muito antes de acontecer, né? Se você for olhar a ordem cronológica. Vamos para Jeremias, capítulo 20, no versículo 4. Assim disse Jeremias, né? Assim disse o Eterno através de Iemiar, através de Jeremias. Porque assim diz o Senhor: eis que farei de ti um terror para ti mesmo e para todos os teus inimigos, e eles cairão a espada de seus inimigos, e teus olhos o verão. Entregarei eu todo ao Judá na mão do rei da Babilônia, e ele os levará presos à Babilônia, e ferirá-los à espada. Tá vendo? Jeremias profetizou. Bom, continuamos em Jeremias. Vamos para Jeremias, capítulo 25, no versículo 11. E toda a terra virá a ser um deserto e um espanto, e essas nações servirão ao rei da Babilônia durante 70 anos. Então a gente está vendo aqui que houve um tempo, quando o reino de Israel, quando o reino de Efraim foi levado cativo, não houve tempo. Não disse, vão voltar hoje, amanhã. Há uma promessa de restauração que a gente vai ver no próximo Shiur, será a restauração de Efraim. Então a gente vai ver que há uma promessa para a restauração das tribos, para elas serem novamente reunidas. Há essa promessa, mas não há um tempo. Há uma promessa, mas não se sabe quando. Já Judá, havia um tempo determinado para Judá voltar, e era 70 anos. Muitas pessoas dizem que guardar o sábado não tem importância, que o sábado é um dia qualquer, que não precisa guardar. Sabe o principal motivo que Judá foi levado para a Babilônia? O principal motivo foi não descansar na terra. Eles estavam cometendo idolatrias, fazendo coisas terríveis. Mas o principal motivo foi não guardar o Shabat. Há um mandamento que na terra de Israel, a cada 7 anos a terra descansa. Ou seja, trabalha 6 anos, o próximo ano é chamado de Shabatot, o Shabatot da terra. Então, durante 6 dias, durante 6 anos, a terra trabalha. No 7º ano, a terra descansa, não pode trabalhar. Aí você vai pensar, nossa, mas aí nós vamos morrer de fome, o que vai ser de nós? Isso só para pessoas de poucas fé. No 6º ano, tudo que produz, produz o dobro, o dobro. Se você planta uma laranja, uma laranjeira, e ela dá muitas laranjas, no 6º ano ela vai dar laranja como você nunca viu. Vai dar laranja como você nunca viu. Para que compensa o 7º ano? Então, no 6º ano, as coisas multiplicam de uma forma absurda. Assim como era na época do maná. O maná caía todos os dias, menos no Shabat. Na sexta-feira, o maná caía em dobro, para que não precisasse trabalhar no Shabat. Então, no Shabat, no sábado, não trabalha. O principal motivo de Judá ter sido levado cativo foi por não guardar o Shabatot da terra. Continuamos aqui no versículo 12, né? Ainda em Jeremias 25, 12, vocês vão ver a promessa de restauração. E acontecerá, porém, que, quando se cumprir os 70 anos, visitarei o rei da Babilônia e esta nação, diz o Senhor, castigando a sua iniquidade e a terra dos caldeus,
farei deles ruínas perpétuas. Olha só, o Eterno, ele mandou, Israel foi para a Babilônia para ficar lá, mas o rei também fez coisas erradas com o povo. O povo sofreu lá, assim como em Mitzray, o povo foi para Mitzray e o Eterno só não destruiu o Egito inteiro, porque o Egito acolheu Israel. Quando Israel precisou, o Egito acolheu. Só que depois o Egito, além de acolher, dominou, escravizou Israel. Quando Babilônia levou Judá para cativeiro, era para tratá-los bem. Porque eles estavam lá de castigo, mas era para puxar a orelha, não era para escarnear Israel. Infelizmente isso aconteceu. Então eles pagaram por esse preço. A prova disso a gente vê o rei Nabucodonosor obrigou a todos a adorarem a estátua de ouro. Só temos 3 pessoas que não se ajoelharam. Quem sabe quem são? Quem sabe deixa aí nos comentários aí. E eu quero o nome original. Sadraque, Mesaque, Abidnego não vale. Isso aí são nomes de deuses pagãos. Eu quero os nomes verdadeiros deles. Quem sabe? Quero ver, hein? Aula de Tanar. Deixa nos comentários aí. Então eles foram forçados a muitas coisas. Então, por esse motivo, o Eterno disse: acontecerá que, porém, quando se cumprir os 70 anos, visitarei o rei da Babilônia e essa nação. Diz o Senhor, castigando a sua iniquidade, castigando seus pecados, a idolatria, prostituição. A Babilônia era um lugar terrível. Assim como hoje a Babilônia, que está em todo mundo, terrível. Idolatria, pornografia, drogas, aborto, prostituição. Tudo que você pensar, o mundo está uma Babilônia. E isso será cobrado. E farei deles umas ruínas perpétuas. A gente sabe que a cidade onde ficava a Babilônia, se não me engano, é lá no Iraque, não existe mais. As ruínas são até hoje, nunca mais foi construída e nunca mais será, porque é em ruínas perpétuas, ok? Bom, esse vídeo vai ser um vídeo curto, né? Eu achei interessante colocar o cativeiro da Babilônia no meio do Shiur, porque se Judá não tivesse voltado, não teríamos mais a Bíblia, porque a Bíblia teria parado ali. Não teria. Não teríamos Esdras, Neemias, não teríamos nem Jeremias, porque eles não teriam voltado. Aonde estaria o livro de Jeremias? Não teríamos. Não teríamos mais grande parte do Tanar. Não, Mashiach não viria. Para quem acredita que ele ainda não veio, nem viria mais, porque não teria judeus para trazê-lo. Porque a promessa é que de Judá sairá o Mashiach. De Judá sairá o Mashiach. Então tem que vir de Judá, tem que ser filho de um pai judeu. De Judá. Tem que vir de Judá. Não tem desculpa. O judeu, o Messias, não pode ser filho de um Deus, nem de um anjo, nem de Imaculado. Ele tem que ser filho de um Yehud. Essa é a promessa. Por isso que Judá tinha que voltar. Judá é muito importante. Judá não pode ser deixado de lado. Não pode querer diminuir Judá. Como tem muita gente querendo fazer. Se usurpando de coisas judaicas, colocando outros nomes e tomando as suas características, se enganando a si mesmo. Ó, meu gato quer participar do vídeo, agora não. Bom, vamos continuar o nosso show. A gente vai continuar em Jeremias 29, tá? Jeremias 29, 10. Confirmando a promessa, né? Porque assim diz o Senhor, certamente que passando 70 anos em Babilônia, os visitarei e cumprirei sobre vós a minha boa palavra, tornando a trazê-los a este lugar. Bom, aqui a gente está vendo o Eterno dizendo que quando passar os 70 anos, ele irá visitar Judá e vai trazê-los de volta para esse lugar, para a terra de Israel. Porque quando Jeremias profetizou isso, Jeremias estava em Judá, em Israel. Então, o Eterno prometeu, eu vou trazer vocês de volta, depois de 70 anos, vocês vão voltar. Essa terra é sua, vocês vão voltar. E se cumpriu isso. Bom, vamos para a nossa última passagem, né? Que ainda está em Jeremias, e Emiarro, Jeremias 50, capítulo 17. Diz assim, a cordeira desgarrado é Israel. Os leões o afugentaram, o primeiro devorá-lo. Foi o rei da Assíria. Veja bem, muito claro, aqui está falando de Israel, o reino do norte, a casa de Efraim. Olha só, cordeiro desgarrado é Israel. Um cordeiro desgarrado, perdido, ninguém sabe onde é que está. Os leões o afugentaram. O primeiro a devorá-lo foi o rei da Síria. Veja só, o rei da Síria foi o primeiro. E por último, Nabucodonosor, a rei da Babilônia, quebrou-lhe os ossos. Aqui a gente está vendo que quebrou os ossos. Por quê? Porque o primeiro rei a pegar Israel,
ainda Israel, o Reino do Norte foi a Síria. Mas o Reino de Judá também é Israel. Essa passagem nos prova claramente, aqui mostrando duas casas diferentes, mas que são o mesmo povo. Porque o povo do Norte e o povo do Sul são o mesmo. Os judeus não são Israel, nem Efraim não é Israel. Todos eles juntos, as 12 casas, são Israel. Israel são as 12 tribos. Entendeu? As 12 tribos são Israel. As 12 tribos de Israel. Mas nós temos a casa de Efraim e a casa de Judá. Então aqui a gente vê que o Reino do Sul também agora sendo chamado de Israel. E por último, Nabucodonosor, rei da Babilônia, lhe quebrou os ossos. Portanto, assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus de Israel: eis que castigarei o rei da Babilônia e a sua terra como castiguei o rei da Síria. A gente vê que o rei da Síria também foi castigado. Por quê? Porque ele também maltratou o povo, então ele foi castigado. E farei tornar Israel a sua morada. E ele passará no Carmelo e Bazá, e fartará-se a sua alma no monte de Efraim em Gileade. Naqueles dias e naquele tempo do Senhor, buscar-se a maldade de Israel, e não se achará e não será achado os pecados de Judá, mas não se acharão, porque perdoarei os remanescentes que eu deixar. Olha isso aqui, que importante, que fantástico, que fantástico. Olha só, farei tornar Israel. Gravem aí, Bíblia João Ferreira de Almeida, que eu estou lendo aqui, tá? Não estou usando Bíblia Israelita, João Ferreira de Almeida, para não puxar para nada. Olha só. Eis que castigarei o rei da Babilônia e a sua terra, como castiguei o rei da Síria. Agora, no 19. E farei tornar Israel, gravem Israel, para sua morada. Promessa de restauração futura. E ele pastará no Carmelo, em Baza. E fartará-se a sua alma no monte de Efraim, em Gileade. Aqui acabou, ponto final. No 20, naqueles dias, naquele tempo, diz o Senhor, buscará-se as maldades de Israel, e não se achará. Cadê as maldades? Israel não tem, porque Israel estará restaurado. Não tem. As maldades, grava Israel, não achará. E os pecados de Judá, olha só, os pecados de Judá, muito claro, impossível não entender que há uma diferença entre Judá e Israel. E os pecados de Judá, mas não se acharão, porque perdoarei os remanescentes que eu deixar. O Eterno vai deixar. E quem são esses remanescentes? Aqueles que guardarem os seus mitzvot. Não tem aquele que guarda 7, Bnei Noa, não tem para você, Bnei Noa, me perdoe. Se você é Bnei Noa, não tem promessa para você. A promessa é para quem cumpre as palavras. Ah, mas eu não sou judeu, eu não sou de Efraim. O que Moshe falou para o povo? O Moshe, quando saiu de Mitzrayim, uma multidão saiu do Egito, uma multidão foi atrás dele e falou para o Eterno, o que faço com esse povo? Manda eles embora? Ele falou, não. Apresente eles a Torá. Se eles aceitarem, será contado como um nativo. O Eterno falou, ó Moisés, eles são Bnei Noas. Fala para eles, cumpre 7 leis e está ótimo para eles. Cumpre 7, está ótimo. Não. Apresente eles a Torá. Apresente eles a Torá. Se eles aceitarem, se aceitarem, será contado como um nativo. Não há diferença. Como um nativo. Então, se você quer promessa de reino vindouro, se você quer morar no reino de Mashiach, cumpra todos os mandamentos. Não 7. Não 7. Não 5. Não 4. Não 2. Não 1. Não 9. Cumpra os 10. Os 10 ditos. Os 613 mitzvot estão dentro dos 10 ditos. Eu ia fazer um vídeo em breve sobre isso. Essa aula não é para isso. Ah, então aqui a gente vê lá em cima o Eterno chamando Israel de Judá. A gente vê aqui, ó, no 17. Aqui, ó. No 17 mesmo. É, cordeiro desgarrado é Israel. Os leões o afugentaram. O primeiro a devorá-lo foi o rei da Síria. E por último, Nabucodonosor, rei da Babilônia, quebrou os ossos. Agora eu pergunto para você, olha a prova incontestável que Israel, Judá, os judeus também são Israel para Deus. Também são Israel. Por quê? Porque o reino de Efraim, o reino do norte, não estava na Babilônia. Quem foi para a Babilônia foi somente o reino do sul. O reino do norte não foi para a Babilônia. E aqui o Eterno está dizendo claro, cordeiro desgarrado, os leões afugentaram. O primeiro a devorá-lo foi Judá, foi o rei da Síria.
E por último, o rei da Babilônia, Nabucodonosor, lhe quebrou os ossos. Então aqui a gente vê que o Eterno chamando as duas castas de Israel. Tanto o norte quanto o sul são Israel. Mas a gente vai ver aqui no 19, no 20, que os dois são distintos. Distintos. Naquele dia, Israel, ó, Israel, naqueles dias, diz o Senhor, buscará-se as maldades de Israel, e não se achará os pecados. De Judá, buscará não se achará os pecados de Judá, mas não se acharão, porque eu os perdoarei os remanescentes que eu deixar. Então, busque, enquanto há tempo. Essa passagem é a última desse estudo. O vídeo vai ficar por aqui. As duas casas de Israel, o cativeiro babilônio. A gente vendo aqui, fechando com chave de ouro. Eu podia terminar o vídeo com isso. Podia acabar a série aqui. Podia acabar a série aqui, já tá ótimo, já deu para entender. Mas a gente ainda vai fechar a última parte, que vai ser a última parte. Eu tenho anotado aqui o tema. Ah, tá. A última parte vocês vão ver nos próximos vídeos aí. Que a próxima parte ainda vai vir a relação de Efraim. Tem alguns outros vídeos, tem as ovelhas perdidas. Então não vamos pular, não vamos pular o barco. A última parte vocês vão saber como que é. Fiquem na paz, que Urua Kadosh venha abençoar a todos. Shalom, shalom. Semana maravilhosa para todos. Não deixe de se inscrever no canal, não deixe de compartilhar esses vídeos para ajudar que mais pessoas entendam. Se você tem um amigo Beneinô, compartilha para ele. Se você tem um amigo cristão, compartilha para ele. Se você tem um amigo ortodoxo, compartilha para ele. Ajude nosso canal a chegar a mais pessoas. Torá para a vida, Torá para todos. Torá para Beneinô, Torá para judeu, Torá para cristão, Torá para ateu, Torá para todos, Torá na vida. Tá bom? Shalom, shalom. Lerito a outro.